Salve, rapaziada, salve galerinha do canal, beleza? Eu sou o Dona Palmira, Andrezinho, e vim trazer hoje para vocês um vídeo de como ensinar vocês aí a farmar dançando em tunda, né? Primeiro passo, né? Já chega aí no canal aí, já deixa o like aí, né? Deixa seus comentários, tranquilidade, assim que a gente puder, a gente vai estar lançando mais vídeos aí no canal. E vamos que bora pro vídeo, né? Como farmar dançando em tunda, né? Primeiramente, você vai logar no Cabal, vai vir aqui, ó, em Tunda, mas o ideal é que você farma aqui, né, no nesse espacinho aqui, que é o que mais dá certo, tá ligado? Vem aqui, ó, nesse lugarzinho aqui, dá um barra dance e o boneco vai dançar. Eu gosto de farmar em Tunda com a dance 2, né, com a dance 2 eu acho ela muito melhor, ela é mais divertida, mais legalzinha. Em primeiro lugar, roda para dançar. A segunda parte, minimiza o jogo. Terceira parte, abre o navegador, né? Abre a página da Cabal Plates Game, faça login na sua conta, vem aqui, ó, em loja de Ecoins. Né? Seleciona aqui, ó, quer farmar muito? Compra esse aqui de 240. Quer ficar grandão? 240. Quer farmar pouco? Compra um zinho de R$ 12, de R$ 24, R$ 48. Mas se tu quer ficar grandão, é aquele ali, irmão. Entendeu? Aí aqui você vai selecionar a forma de pagamento aqui, né? A forma de farm, né? A forma do seu farm aqui, ó. Tem várias formas aqui, ó. Tem boleto, tem depósito ou transferência, tem cartão de crédito, tem PayPal, tem muita forma de farmar dançando em Tunda, tranquilo? Aqui você clica, né? Seleciona a forma de pagamento, confirma o passo, vai lá na lotérica, farma lá o boleto, né? E dentro de três, no máximo 2 ou 3 dias úteis, esse cash vai estar caindo na sua conta. O cash caindo, você vem aqui na lojinha, você vem aqui na loja do Cabal, deixa eu voltar aqui. Você vai vir aqui na loja do Cabal, certo? Vai vir aqui, ó, clica aqui em loja, vai estar aqui. Se você comprou o blindão de 240, tu vai ficar como monstrão, vai crescer. Vai parecer que é esse cara que toma anabolizante. Vai ficar mandado. Ih, não quer abrir minha loja. E ela não quer abrir, ó. Acho que eu não farmei direito, não, hein? Bom, rapaziada, tô com problema para abrir a loja pelo site aqui. Mas assim, você pode também acessar a loja pelo jogo, né? Você vem aqui no jogo, você vem aqui no joguinho aqui, ó, clica nesse botãozinho aqui. Assim que você confirmar o farm lá na lotérica ou no cartão de crédito, vai aparecer aqui para vocês aqui dentro de no máximo, né? Quando é cartão de crédito é na hora. Quando é no boleto, ele demora um ou 2 dias aí para poder aparecer. Aí você vai clicar na loja, nesse botãozinho, loja de itens, né, aqui embaixo. Vai abrir a loja, vai estar lá o seu saldo de Ecoins, comprou 240, vai estar 6 mil Ecoins lá. É só você vir aqui, hein? Deixa eu ver se eu abri. Preciso da loja lá, mano. Meu Deus. Precisa abrir a loja. Aqui, ó, vai abrir a loja, vem aqui, serviço premium especial. Compra aqui, ó, cartão de bronze. Compra esse cartão, beleza? Comprou o cartão? Clica aqui, compra, confirma. Comprou o cartão, vem aqui em Tundra, ó. Já dançou demais, ó. Já ficou até sem chão aqui, ó. Comeu a neve todinha. Vem aqui em Tundra, vai no leilão, vem aqui, registra o seu cartão de bronze. E seja feliz. Essa foi a dica de hoje, né? Tutorialzinho básico aí de como farmar dançando em Tunda. Espero que vocês tenham gostado, né? Deixa o like no videozinho aí, se inscreva no canal e lembre que todo dia tem aí live na Twitch, twitch.tv/DonaPalmira. O link da live vai estar na descrição do vídeo, beleza? Não esquece de deixar o joinha e valeu.